4 da manhã, estamos em Bali, metidos no meio do monte, só se vê fogueiras e caras esquisitas. Pertencemos ao clube dos tolos, dos atrasados mentais, acordamos às 2 da manhã e vamos iniciar agora uma caminhada para ver o pôr do sol no vulcão Gunung Batur. Gunung Batur. Ok. Pois é, cá estamos nós aqui em cima, no vulcão, e pronto, é vida, não é? Vulcão ativo, se isto entra em erupção, olha. Estamos todos pelo ar. Estamos aqui em Bali, porque aqui Bali é tudo. Nós os portugueses inventámos esta ilha. Que antigamente não valia fazer nada aqui. Chegámos aqui, olha, agora vale fazer isto, vale fazer aquilo, vale fazer tudo.
ser tu! Caluda! Cala! Cabrão! Palhaço! Palhaço és tu! Palhaço és tu! Tu é que és um palhaço!